Olhem o que esse golfinho bombado fez com a treinadora dele. No vídeo de hoje, veremos o que acontece quando tentamos nadar com as orcas. Se você é fã das orcas, não saia desse vídeo. Você está no canal Papo Variado. Que esse bicho aí toca o terror nos sete mares? Disso aí ninguém duvida. São ótimos estrategistas e fazem até armadilhas para outros animais. E nem mesmo as baleias, que são animais gigantescos, escapam da ira de um golfinho bombado. Seja cachalote, seja baleia azul, seja jubarte, pride, não importa. Esses golfinhos aí são implacáveis, elas caçam de tudo. E recentemente eu até publiquei aqui no canal uma notícia de uma baleia azul que foi morta por 75 orcas. Se uma baleia azul sucumbiu a um grupo de orcas, que animal poderia se opor a elas? Realmente as orcas são aterrorizantes. Não pelo tamanho apenas, mas pela inteligência e ousadia e trabalho em equipe. Esses animais são extremamente inteligentes e estão sempre inovando, sempre buscando novas técnicas para abater suas presas. E por falar nas presas das orcas, o que não falta para as orcas é criatividade na hora de finalizar as suas presas. Elas podem utilizar as suas caudas para bater na cabeça das presas e deixar os animais completamente atordoados. E pior do que isso, elas podem levantar as presas e jogar a vários metros de altura. E se você acha isso pouco, imagina estar na beira da praia de bobeira e surgir uma orca do nada e abocanhar você e arrastar você mar adentro. É isso que acontece com os filhotes de lobos marinhos na costa. O bichinho tá lá tranquilo, descobrindo o mundo, aprendendo como se viver, quando de repente sai das ondas uma orca enorme e põe fim na história dele. E o que dizer dessa pobre foca aí, de boa em um iceberg, quando do nada é arrastada para as profundezas por uma orca? Até mesmo os tubarões, os bad boys dos oceanos, não têm a menor chance contra esses golfinhos bombados aí. Um tubarão perto de uma orca acaba virando sardinha. É complicado imaginar alguém tendo coragem de entrar na água juntamente com esses animais, pois as orcas têm um histórico até de atacar treinadores em parques aquáticos. Há diversos casos de ataques letais de orcas nesses parques, como o SeaWorld da vida. Inclusive, na Netflix tem até um documentário muito interessante sobre a orca Tilikum. Só de olhar as apresentações desses animais com as pessoas, já me dão nervoso. Eu jamais aceitaria um serviço desse de nadar com um bicho desse aí. Na minha opinião, isso é coisa de doido. Tem que ter muita coragem, tudo. Muita coragem mesmo, para entrar em um tanque com uma orca dessas. Mas nos ataques nos parques, a culpa não são das orcas. Eu vou explicar o porquê. Eu tenho até pena do estado em que essas orcas se encontram nesses parques como o SeaWorld, pois as orcas são muito maltratadas nesses parques. Pois embora essas apresentações sejam muito interessantes, são animais selvagens ali. Eles têm que ficarem livres e não trancafiados em uma piscina minúscula servindo de entretenimento. E é por isso que ocorrem esses ataques. Devido às condições muito precárias e todo o estresse que esses animais são submetidos, não tem como não acontecer um desastre. E a culpa não são das orcas, e sim dos seres humanos, que as retiram dos seus habitats e as colocam em situações precárias. Mas agora, sem mais enrolação, vamos ver os dois vídeos no qual os seres humanos nadam junto com orcas selvagens. Olha que impressionante, turma. Esse mergulhador teve coragem de ficar cara a cara com uma orca. Para mim, isso daí é doideira, né? Quem que vai querer nadar com um bicho desse? E o bacana é que a orca fica muito à vontade com ele ali. Até faz uma graça para as câmeras e tudo mais. Mas agora, o segundo vídeo é muito insano. Esse homem vê um grupo de orcas passando e o que ele faz? Decide nadar até elas. Isso mesmo, como vocês podem ver no vídeo. Ele nada ao lado das orcas. Esse aí se arriscou demais. Se um bicho desse aí não tá em um dia bom e decide pegar esse homem, não ia ter escapatória. Nem daria tempo dele nadar de volta. E como eu disse antes, elas têm mil e umas técnicas de finalização diferentes. Mas felizmente tudo acabou bem. Turma, chegamos ao fim de mais um vídeo. Se gostaram desse vídeo, deem aquele like e se inscrevam no canal.